Aída, nas nossas conversas, um dos temas mais recorrentes é o comportamento humano a nível coletivo, né? A gente já falou bastante sobre as diferenças entre as gerações, os passos evolutivos, civilizatórios que vêm sendo dados. Agora sim, quando você olha a nossa sociedade contemporânea, você observa uma certa comparação excessiva em relação à vida do outro, sobretudo com o advento das redes sociais, né? E essa conjuntura tão hiperacelerada, né? De uma abundância de informações, de formações humanas também, né? E naturalmente essa ansiedade coletiva acaba acontecendo, né? De maneira muito mais intensa. E, ao meu ver, assim, essa comparação, inclusive, transcende até mesmo o nível material, né? Essa comparação atinge, por exemplo, níveis de felicidade, de satisfação em relação ao outro, né? A estados de espírito, será que o outro está mais feliz que eu? Quais são os perigos, Aida, que você acha dessas projeções? Se compara tudo, né? A posição social se compara a qualidade de vida, se julga muito pela casa, pelo carro, pelo título. Quando eu era menina, a gente era obrigada a estudar, né? Os pais queriam que a gente estudasse. E aí, muitos colegas meus fizeram o primário, até a quinta série. Pronto. E ia trabalhar. Alguns pais já da classe média, e botavam os filhos até o final do ginásio. Depois passou a exigir um científico. Depois uma faculdade. Pronto, aí já passou um tempão que a gente... Você fez o quê? O que que você faz? Quem é você? Aí você é médico, aí você é advogado, você é psicólogo, você é dentista, você é professor. Você não é você, você é a profissão que você exerce. Porque você, de alguma forma, correspondeu na sociedade um lugar que é prestigiado. Você, tanto quanto eu, sabe que isso acabou. Porque eu agora, além de fazer uma faculdade e para exercer uma profissão, eu tenho que fazer o mestrado, o doutorado. Falar três línguas. E o pós-doc. Eu agora fico pensando, o que que vem mais? E se você não tem esse currículo, quem que é você? Qual é a sua expressão social? Percebe? Então, cada vez mais também, o filho fica dependente da família, porque ele não acaba nunca o estudo dele. Ele vai demorar muito a entrar no mercado social de trabalho. Ele tem que ter algumas especializações de língua, de habilidades, sem falar, né, na tecnologia, que hoje você... Eu, nessa idade, estou aprendendo tecnologia. Porque se eu não tiver a tecnologia hoje, eu não faço reuniões, eu não atendo clientes, eu não dou seminários. Nós estamos aqui há algum tempo pelejando com a tecnologia para acertar o enquadre, a luz, não sei o quê. E nem eu nem você nos formamos nisso, estudamos isso, né? Então, é uma exigência social de uma especialização de coisas. E acho isso dá um mal-estar. Todos nós estamos tendo mal-estar com isso. Além de que, Aida, a estrutura da nossa sociedade hoje é uma estrutura de superabundância, né? Tudo é muito abundante. Você vai entrar no YouTube e você tem uma oferta de conhecimento. Você vai fazer uma faculdade e você tem milhares de cursos, né? Então, assim, isso vai gerando na pessoa um sentimento de incapacidade eterno. Muito grande. Assim, e se eu não fizer tudo isso, eu começo a me sentir autodesqualificado, não tenho confiança para dar passos que eu preciso dar no meu processo e não na satisfação do social. Percebe? É difícil.